Fala, meus queridos, tudo bom com vocês? Eu sou o Hades, estamos aqui para mais um vídeo. E hoje nós vamos trazer aqui as melhores armas aqui, né? O meu top 5 armas, e tem uma extra aí, que são para mim as melhores atualmente dentro do Elden Ring, depois dos patches, atualizações. Armas que podem ser muito úteis para você ir para DLC, né? Testar builds, etc. Provavelmente elas vão funcionar muito bem ali na DLC. Então vamos falar delas aqui, né? Porque a DLC faltam 20 dias para essa maravilha, tá chegando. Então, antes de mais nada, não se esqueça, contribua com aquele likezão, se inscreva no canal e vem comigo pro vídeo. Vamos começar aqui com a Esmaga Gigantes, né? Essa daqui é uma arma feita de pura força, simplesmente. Ela requer 60 de força pra você ter, né? Então é uma arma feita pra esse tipo de build. Ela podia ser utilizada, pode ainda ser utilizada, uma em cada mão, né? Você pegando ou pedindo pra algum amigo dropar uma extra pra você. E você pode buildar ela em torno de ataques de você pular e cair no inimigo. Só que isso já não tá mais tão forte hoje em dia. Eu prefiro utilizar a versão dela de uma mão apenas, utilizando ali as cinzas da guerra que tem pra ela, de determinação, que você utiliza e o próximo ataque vai dar muito dano. A determinação você pega ali naqueles besourinho que fica nesse ponto aí do mapa. E essa skill aqui, ela é boa porque você vai buffar e você vai utilizar o ataque carregado, que você dá aquela pirueta no ar e acerta os inimigos. Isso é maravilhoso. O talismã que você tem que utilizar, se você for utilizar os ataques carregados, né, o principal seria o talismã de machado que você pega lá em Engrave, perto do Blight, nesse ponto aí do mapa. E pra você pegar esse marretão por si só, você pega lá no Platô Altos, perto ali, né, da cidade, da capital. Nesse ponto aí você vai encontrar uma espécie de carruagem com baú, você pega ali. E essa arma aqui é muito interessante e funciona muito bem, tá bem forte. E nós temos aí o Atiçador da Morte, né? Essa arma aí, ela é bem peculiar, bem interessante, tá? Ela tem uma escala maior com destreza, entretanto, tem uma pegadinha aí. A destreza, ele vai aumentar o dano físico dessa arma, mas a gente quer utilizar mais a skill dela, que é a skill ali que solta aqueles rastros de fogo no chão. Existem duas formas, né, dessa skill. Você pode utilizar a skill e depois apertar o ataque fraco, que ele vai criar um rastro de fogo no chão, ou você pode apertar o R2, o ataque forte, que ele vai criar uma explosão. Eu prefiro o R1, porque ele cria uma chama que fica no chão por alguns segundos, e isso vai dar dano contínuo nos inimigos. E isso é excelente, ele causa muito dano, ele vai causar dano de congelamento, que é tipo um sangramento, vai explodir o HP do inimigo, tá? E ainda você pode deixar os inimigos meio que andando ali por cima enquanto você se cura e tal, que eles vão tomando um daninho. É muito forte, só que essa skill em questão, ela escala com inteligência, ela é uma espécie de magia. Então você vai querer colocar mais inteligência que destreza aí. E, né, por você estar utilizando muita inteligência, você quase não vai utilizar os ataques físicos dessa arma. Então não compensa muito você focar em ela ter ataque físico, já que você pode também, né, na outra mão, colocar um cajado e utilizar magias que vão aumentar ainda mais o seu dano. Então ela é muito forte, mas tem alguns talismãs que a gente vai querer utilizar nela. O primeiro é o fragmento do Alexander, que vai aumentar em 15% o dano da nossa skill. Você pega esse fragmento fazendo a quest do Alexander, tem vídeo aqui no canal ensinando a fazer. E também a gente vai precisar do talismã de escorpião mágico. Esse aqui em questão a gente pega com o Selvis ali, que é aquele assistente da Honey. Entretanto, você não pode dar a adaga pra Honey antes de completar a quest dele, senão você vai perder. Então esse aqui é um talismã um tanto perdível aí. Tome muito cuidado, pode ser que até você não tenha. Ele aumenta ainda em 12% o dano de magia seu. Então ele é muito bom e pode ser muito útil. Mesmo se você não tiver esse talismã, essa arma ainda é muito forte, tá? E essa arma em questão, claro, você pega naqueles Deathbirds. Nesse ponto aqui do mapa de Kaelid, você precisa passar o tempo e deixar de noite. Esse Deathbird vai aparecer e você derrota ele. Dá pra pegar até meio que no começo aí. Você pode ficar meio que ali em cima das pedrinhas, tentando atacar os Deathbirds à distância, que funciona também. E cara, ela é uma excelente opção, dá pra você ir logo do comecinho com ela até o fim, que ela vai se provar ser muito forte e útil, em, tipo, vai xizar muito chefe. E nós temos aqui a nossa lindíssima lança de Grand Sax. E assim como a espada anterior e a maioria das armas aqui, a gente vai focar muito em armas que tem skills. E skills principalmente que acertam a uma certa distância, que é algo que é um meta muito bom pro jogo e que funciona em cenários normais, até como chefes, pra você deixar uma mímica e você ficar ali em segurança spawnando skill. E a lança do Grand Sax, ela entra nesse quesito. Ela tem uma skill de raio muito poderosa que dá muito dano. E o lado talvez positivo dela é que você ainda vai ter dano físico, porque diferente da última arma aqui, ela não escala com uma coisa diferente na skill. Então
A skill também vai escalar com destreza. Então você vai upar destreza pra essa arma aqui, além dos atributos mínimos, e você vai dar dano tanto físico quanto dano ali do choquinho, né? Esse dano de choquinho você pode segurar mais um tempo a skill, ele vai carregar e vai causar mais dano. E é muito bom também essa habilidade pelo fato de que ela tem um alcance excelente. Então você vai conseguir acertar inimigos a uma boa distância, atrair inimigos e chefes também. Você pode ficar à distância ali só, né, quase de espectador, só a distância no sniper ali acertando. Muito forte. E ela tem alguns talismãs que, assim, eu vou basicamente passar todos os talismãs pra ela porque todos são muito bons. O primeiro é o fragmento do Alexander, que você faz a quest da Alexandra, já tem aqui no canal, e vai aumentar o dano da sua skill. O talismã do ritual, que aumenta 10% do seu poder de ataque quando seu HP está no máximo. Isso você pega aqui nesta dungeon, nesse ponto do mapa. Isso é muito bom porque como você vai ficar tecnicamente de longe e você vai deixar uma mímica ou sei lá, você vai estar longe do inimigo, você tem de estar com o HP cheio. Então, por você estar com o HP no máximo, você vai aumentar o seu ataque com esse talismã. Então, ele acaba sendo muito útil para você. Ícone de Godfrey, que aumenta o poder das skills carregadas, né? Como essa skill você pode carregar do choque, vai aumentar mais o seu dano. Esse talismã você pega ali no Pato Atlas, nesse ponto aí, onde você tem que usar daquelas chavinhas de espada pra pegar. E por último, o talismã do escorpião elétrico, que você pega nessas catacumbas aí, né? Atrás daquelas chavinhas também que você tem que ter de espada, você pega esse talismã e vai aumentar o seu dano de choque também. Então, esse aqui tem basicamente a build completa aí pra vocês, porque é muito bom, funciona, casa muito bem esses talismãs aí com essa arma. E a arma você pega, né, lá em Laedel, nesse ponto aí, depois que você derrotar o Godfrey, você vai descer ali, você encontra até aquela estátua do Radagon, da Marika, e você vai ver a lança, né, simplesmente perfurando a cidade. Então você vai até lá, você vai tentar cair em cima dessa lança ali, e você vai subir, vai pegar essa arminha aí. Cuidado que essa arma é perdível, né, então se você derrotou o Malekith, você não tem ela. Nessa altura do campeonato, você já joga desde o lançamento, você já sabe disso provavelmente, mas se não, fique sabendo. E temos a espada do Carrasco de Marais. Esta arma aqui, cara, ela é bem legal, ela dá um dano muito bom, ela tem uma escala mais forte com força, mas também ela escala bem com arcano, então você pode colocar bastante força, mas colocar um tiquinho em arcano também, ela vai dar um dano muito bom, tá? Esta arma aqui, cara, ela é, tem uma skill bem peculiar, que é a skill carregada quando você utiliza, que ela gira ali a arma, e cara, essa skill aqui quando pega, ela dá muito, muito dano. Então ela é muito forte porque ela tem um potencial de dano absurdo. Só que ao mesmo tempo, ela tem um contra. Porque essa skill, primeiramente, ela é uma skill que não tem um alcance muito grande. Então você precisa estar bem perto do inimigo para poder utilizá-la. E segundo, é que dependendo ali, você pode sofrer um ataque de inimigo e a sua skill vai ser cancelada. Então sim, você não vai jogar a espada e você vai tomar um ataque, a espada vai continuar rodando ali. Não, vai cancelar essa skill da espada. Então isso aí tem alguns probleminhas, né? Chefes que se movem muito, por exemplo, vai acabar sendo um ponto negativo. Só que é uma maravilha de ver quando esse negócio aqui acerta certinho o chefe. Em chefes grandes aqui, mano, nossa, que causa uma destruição. É fenomenal, tá? Então, é uma arma muito legal. Ela tem esses contras, tá? Ela tem ali um ponto que pode ser ali mais difícil dependendo do chefe que você tá utilizando. Você vai sempre ter que ter uma espécie de distração. Tá, então, em alguns casos, essa skill não vai ficar tão boa. Mas o ataque base dela também é muito forte, é muito bom. Então, também vai funcionar em situações assim, tá? Com ela, tem alguns talismãs que são interessantes a gente utilizar, tá? O próprio ícone de Godfrey, que eu falei, e o próprio fragmento de Alexander, tá? Mas a gente tem ali aquela insígnia da espada alada, que aumenta o ataque de ataques consecutivos, que a gente pega na quest da Millicent. E também tem a prótese de Millicent que a gente pega, só que a gente não pode pegar esses dois talismãs ao mesmo tempo, né? Então precisa de um amigo pra dropar, ou você fazer um NG+. Mas um desses talismãs já aumenta bastante o poder de ataques consecutivos, tá? Principalmente a insígnia aí da espada que você pega terminando a quest. Então, é muito bom esses três talismãs aí pra você e vai causar um estrago muito bom nos inimigos, tá? É uma arma muito boa. Essa arma, inclusive, você pega aí neste ponto do mapa, nesse forte, tá? E, cara, excelente opção, só tem esse contra aí que ela não é 100% viável em alguns casos. E temos aqui a espada grande da Lua Sombria, nossa querida Moonlight, que, cara, ela tá sendo uma das armas mais fortes do jogo. Inclusive, eu coloquei ela aqui como a segunda mais forte, porque a primeira também é muito boa.
Emulite é uma arma que vai escalar puramente com inteligência. Então, a skill dela, os ataques dela. Então, você vai utilizar ela junto com uma build de magias ali, né? E ela funciona desse jeito. E ela tem uma skill que é muito boa, que você buffa a arma, né? Que é chamada Moonlight. Você buffa a arma e os seus ataques carregados com essa arma vai criar, tipo, uma skill à distância que vai acertar os inimigos. Isso é muito bom porque esse buff dura um minuto e você só gasta mana pra usar a skill. Então é um minuto de você spamando o ataque que funciona a média distância ali nos inimigos, sem muito estresse, sem gastar mana. Isso é útil pra caramba. Causa um dano muito bom, além disso, causa congelamento, que é excelente. O talismã pra ela, você vai querer utilizar o talismã do escorpião mágico, o ícone de Godfrey e o fragmento de Alexander. Esses talismãs eu já falei nas outras arminhas aí, como você pegar eles, tá? Então eles vão combar, vão funcionar muito bem com essa arma aqui. E a arma você pega fazendo a quest da Hani. Se você ainda não fez, né, você não tem ela por algum motivo, a gente tem aqui no canal também. Basta aí você ir no vídeo que vai estar lá brabíssimo pra você. E nós temos ela, a braba, a incrível arma da blasfêmia, a lâmina da blasfêmia, cara. Ela é atualmente, pra mim, a top 1, a melhor arma que a gente tem ultimamente em Elden Ring pra deveras situações. Isso por causa da skill que ela tem, que ele cria um rastro de fogo no chão que atinge os inimigos. Mas não só isso, além de dar um dano muito bom, isso aqui te cura de uma maneira absurda. E quando você derrota os inimigos, você também se cura. Então, em muitos casos, dependendo quando você pega isso aqui, você não vai utilizar estes e você vai poupar muito estes flask. E você fica mais seguro em alguns casos, porque você fica, ah, eu vou atacar. Você vê que o inimigo tá te atacando, você fala, tô nem aí, eu vou utilizar a skill, porque por mais que ele me ataque, eu vou me curar ao mesmo tempo. Isso deixa a arma excelente. Tanto o ataque físico da arma quanto a skill escalam ambos com fé. Então você vai colocar o máximo de fé que você puder, né? Equilibrando os outros atributos também. Com um pouquinho de barra de mana, se você quiser assim. E, ó, tá perfeito. Excelente arminha aí. E os talismãs pra elas que você vai utilizar é o fragmento do Alexander, que é pra aumentar a sua skillzinha. O talismã do escorpião de fogo, que você pega no Forte Laede, que fica lá por trás, né, do Monte Gelmir. Você pega aí nesse ponto do mapa, tá? Então esses dois talismãs aí são core, você pode utilizar outros aí pra combar, mas eles aqui vão aumentar bastante o dano dessa arminha. E a arminha em questão você pega basicamente derrotando o Rykard lá. Derrotou o Rykard, pega a lembrança dele, vai na mulher dos dois dedos lá e você troca pra pegar essa arminha aí. Então não tem muito mistério. Excelente, pra mim acho que é a melhor arma por enquanto. Ela cura muito, ela tá muito forte, ela dá um dano muito bom. Excelente opção aí pra maioria dos cenários, pra maioria dos inimigos, né? Tem inimigos ainda com resistência a fogo e tal, mas que ela ainda vai combar e vai funcionar maravilhosamente. Bem, aqui vamos só pra nossa opção extra, porque é uma arma que tá muito boa, tá? Mas ela é uma arma de sangramento. Vocês viram que eu não coloquei nenhuma arma de sangramento aqui, né? Porque o que eu acho, mano? O sangramento foi um negócio que ficou muito forte por muito tempo. Eu acho que a gente não vai ter quase inimigos ali que sejam muito suscetíveis a sangramento na DLC. Eu acho que sangramento vai ficar muito esquecido aqui. Tá, mas a gente tem a lança sagrada do Mogwin, que é uma arma que dá muito dano em sangramento, muito dano em área. É uma ótima arma, uma excelente opção aí, tá? E ela é muito boa também. Só que eu coloquei ela no extra porque ela é forte, mas pra DLC eu não sei se ela vai ser, tá? Então pode ser ali uma opção não tão boa assim, né? Vale testar, claro, porque a DLC ainda não saiu. Mas ela é uma arma que escala com força e arcano, e o dano dela de sangramento, que você vai querer mais upar, é arcano. Então você vai criar uma build focada bastante no arcano para maximizar o dano dela, que é excelente, por sinal, ela causa um dano de sangramento muito alto. Bem, os talismãs, a gente vai usar o talismã que é o fragmento do Alexander, que eu já expliquei nas outras armas como pegar, que é na quest do Alexander. E a gente vai utilizar também o escorpião de fogo, porque ela é um dano de fogo, tá? Então você vai utilizar ele também, que você pega lá no Monte Gilmi, no Forte Laed, como eu falei também, tá? E essa arma em questão você pega derrotando o Mog, que inclusive, né, é a área subterrânea onde a gente vai acessar a DLC, então você vai ter que derrotá-lo e você vai pegar a lembrança dele e você vai trocar ali, né, pela armitia dele, que é uma excelente opção até esse momento. Eu acho que ela é a melhor de sangramento, né, porque eles nerfaram muitas outras armas ali. Essa daqui tá sendo uma opção muito boa e funciona até late game ali muito bem. E bem, meus queridos, basicamente isso aqui é nossas armitias top 5. Tem mais arminhas legais que eu tô testando ainda e eu quero trazer em futuras builds aqui pra vocês. Então não se esqueça, deixa aquele seu likezão, se inscreva aqui no canal e até a próxima!